Oi, pessoal, boa tarde para vocês. Como é que estão? Tudo bem? Como é que estão os estudos para o concurso TJ São Paulo? Tudo certo? Vamos hoje dar continuidade ao nosso Estatuto dos Funcionários Públicos Civis do Estado de São Paulo e falaremos sobre a demissão qualificada. A demissão a bem do serviço público, conforme está previsto no artigo 257 do estatuto. Fiquem ligados porque o tema é muito importante para a sua prova. Vamos lá? Muito bem, pessoal. Falando então sobre o artigo 257, antes de começarmos, eu tenho um aviso: o nosso curso de questões comentadas inéditas sobre as normas da corregedoria e o estatuto já estão disponíveis. Para aquisição. Lá você consta no, no site um cronograma de disponibilização de aulas para você acompanhar. O site é eleitoralcombruno.com.br, tá bom? O artigo 257, como eu havia conversado com vocês, ele trata sobre a demissão a bem do serviço público. Nós temos então duas penalidades que são divergentes: a demissão e a demissão. A bem do serviço público ou chamada também de demissão qualificada enquanto a outra demissão pura demissão simples a demissão qualificada está prevista no artigo 257 esse artigo vai apresentar para nós todas as hipóteses de demissão qualificada Então vamos ter muita atenção porque tem grande chance de ser cobrado em prova Olha só, será aplicada então a pena de demissão a bem do serviço público ao funcionário que um for convencido de incontinência pública e escandalosa e de vícios de jogos proibidos então aqui é uma situação uma hipótese de demissão a bem do serviço público incontinência pública escandalosa e vício de jogos proibidos. Praticar ato definido como crime contra a administração pública, contra a fé pública e a fazenda estadual ou previsto nas leis relativas à segurança e à defesa nacional. 3. Revelar segredos de que tenha conhecimento em razão do cargo desde que o faça dolosamente, portanto não admite aqui a forma culposa e com prejuízo para o Estado ou particulares. Imagina você revelar um segredo que você tem em virtude da função que você exerce. Obviamente isso é causa de demissão porque fere o serviço público, fere a dignidade do serviço público, a continuidade do serviço público. Praticar insubordinação grave. Então, lembrando que você está subordinado a uma autoridade, a um chefe de uma repartição. Então, se você pratica uma insubordinação grave, demissão a bem do serviço público. Praticar em serviço ofensas físicas contra funcionários ou particulares, salvo se em é legítima defesa. Então, perceba, é... a ofensa ela não precisa ser destinada somente a funcionários, inclusive particulares. Agora, se foi em legítima defesa, veja que é uma exceção a esse disposto. Lesar o patrimônio, lesar os cofres públicos, que mais? Receber ou solicitar propinas, comissões, presentes ou vantagens de qualquer espécie, diretamente ou por intermédio de outrem, ainda que fora das suas funções, mas em razão delas. Tá? você pode até não estar tá exercendo a função naquele momento que você está recebendo uma, um presente mas se for em razão dela se for em virtude do que você exerce pensando algo, algo no futuro que pode é, você pode ajudar essa pessoa que te deu um presente em alguma situação que se relaciona com o serviço público estadual então isso já é totalmente vedado certo oitavo Pedir por empréstimo dinheiro ou quaisquer valores a pessoas que tratem de interesses ou tenham na repartição ou estejam sujeitos à sua fiscalização. Exercer advocacia administrativa. Apresentar com dolo declaração falsa em matéria de salário família, sem prejuízo da responsabilidade civil e de procedimento criminal, que no caso couber. Tá? Praticar ato definido como crime hediondo, tortura, tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins e terrorismo. Praticar ato definido como crime contra o sistema financeiro ou de lavagem ou ocultação de bens, direitos ou valores. Praticar atos definidos em lei como de improbidade aqueles atos que estão lá na lei de improbidade administrativa. O artigo 307, veja que eu pulo muitos artigos aqui porque eu tenho que falar para vocês sobre esse artigo 307. É claro que nós vamos estudar todos os artigos que antecedem, mas prestem bastante atenção. Decorridos cinco anos de efetivo exercício, contados do cumprimento da sanção disciplinar, sem o cometimento de uma nova infração, não mais poderá aquela. Ser considerada em prejuízo do infrator, inclusive para efeito de reincidência. Então, se passou cinco anos, é como se zerasse para o servidor. Né? Inclusive, não geraria reincidência se passados esses cinco anos. A demissão e a demissão a bem do serviço público acarretam a incompatibilidade para nova investidura em cargo, função ou emprego. Pelo prazo de 5 e 10 anos, respectivamente. Por que, que eu trouxe então 307? A nova investidura em cargo, função ou emprego, quando for uma sanção de demissão simples, é pelo prazo de 5 anos. Se foi nessas hipóteses que nós vimos hoje, demissão a bem do serviço público, 10 anos. Você acha mesmo que uma prova não pode exigir isso de você? O conhecimento, a diferença. Entre a demissão simples e a demissão qualificada? Então, vamos ficar de olhos muito bem abertos, tá bom? Se você ficou com alguma dúvida, me procure lá no Instagram, ProfessorBrunoEleitoral. Fiquem com Deus, curtam esse vídeo, inscrevam-se no canal e até mais. Tchau, tchau.